Os seres humanos são conhecidos por gostar de domesticar animais selvagens e exóticos. Parece que gatinhos e cachorrinhos ficam muito fácil de ter em casa. Então começamos com uma febre de querer domesticar animais cada vez mais estranhos. Mas hoje vamos falar de um animalzinho diferente que só de você olhar, você já vai querer ter um em casa. Então dá aquela espreguiçada para espantar o sono. E já curte, compartilha com seus amigos e se inscreve no canal para não perder mais nenhum vídeo. E vem com a gente desvendar esse mundo das maravilhas selvagens. Hoje vamos falar do Pitauro do Açúcar, também conhecido em inglês como Sugar Glider, ou pelo seu nome científico, Pitaurus breviceps. Esse animalzinho é um pequeno marsupial arbóreo nativo da Austrália e da Nova Guiné, mas por conta da sua fofura, é popularmente mantido como animal de estimação em muitos países ao redor do mundo, inclusive o Brasil. Eles são conhecidos por seu tamanho pequeno, seus olhos grandes, negros e redondos que lhe dão uma aparência adorável, por sua habilidade de planar mesmo sendo marsupial, e por serem meigos, simpáticos, brincalhões e sociáveis, podendo reconhecer seu dono e até mesmo o seu nome. O Pitauro do Açúcar tem uma pelagem densa e macia, que pode variar da cor cinza, marrom, preto e branco. E lembra que eu falei que eles planavam? Pois é, eles conseguem fazer isso por conta de uma membrana elástica que se estende desde a parte de trás do braço até as pernas, permitindo assim que eles planem entre as árvores. Eles podem planar até 100 metros, e por conta dessa habilidade, ele ganhou o apelido de esquilos voadores. Esse animalzinho tem aproximadamente de 16 a 20 centímetros de comprimento, e a cauda é maior que seu corpo. A fêmea pesa de 80 a 135 gramas, enquanto o macho pesa de 100 a 165 gramas. Parecido com um canguru, as fêmeas dessa espécie têm uma bolsa onde os filhotes se desenvolvem durante os primeiros meses de vida. O tempo de gestação é bem curto, durando de 15 a 17 dias, e normalmente nasce dois filhotes em média, pesando mais ou menos 2 gramas. E assim que nasce, os filhotes já migram para a bolsa da mãe, e ficam lá por 70 a 74 dias. A fêmea do Pitauro do Açúcar tem duas vaginas, e o pênis do macho se separa em duas partes, permitindo que fertilize as duas vaginas ao mesmo tempo, já que a fêmea possui dois úteros. E o tempo de maturação sexual desse animal é de 6 meses. Na natureza, eles se alimentam principalmente de néctar, frutas, insetos e flores, enquanto em cativeiro podem ser alimentados com uma dieta especial para Pitauros do Açúcar. Eles gostam de alimentos açucarados, por isso esse nome Pitauro do Açúcar. Mas sua alimentação depende da estação do ano. No verão, por exemplo, a alimentação é exclusivamente de insetos. Já no inverno, essa dieta é turbinada com eucalipto e seiva de acácia, néctar, pólen e mel. Eles são animais noturnos, por isso têm os olhos grandes, o que significa que são mais ativos à noite e preferem dormir durante o dia. Como animais de estimação, os Pitauros do Açúcar são geralmente sociáveis e brincalhões, e exigem um certo grau de cuidado e atenção por parte de seus donos. Eles precisam de espaço suficiente para se movimentar, bem como uma dieta equilibrada e enriquecimento ambiental para mantê-los saudáveis e felizes. E se pretende adotar um Pitauro do Açúcar, que sejam pelo menos dois ou mais, já que quando eles têm uma companhia, eles ficam mais saudáveis e felizes. E se você for adotar, que seja de uma forma legal, claro. Tenha certeza antes de adquirir uma fofurinha dessas, já que o Pitauro do Açúcar pode viver por uns 15 anos. Nos Estados Unidos, o Pitauro do Açúcar se tornou muito popular como bichinho de estimação. Já no Brasil, ainda é pouco conhecido, mas já existem alguns criadores legalizados no país. Uma curiosidade interessante sobre os Pitauros do Açúcar é que eles têm uma glândula localizada em seu peito. Essa glândula produz um odor único que é usado para identificar outros Pitauros do Açúcar e demarcar o seu território. Além disso, esses animais são capazes de hibernar entre aspas, em condições de frio extremo e escassez de alimento, reduzindo sua atividade metabólica e entrando em um estado conhecido como torpor para sobreviver. No entanto, em cativeiro não é recomendado induzir a hibernação, pois pode ser perigoso para a saúde do animal. Em resumo, o Pitauro do Açúcar é um animal fascinante e adorável que tem conquistado o coração de muitas pessoas ao redor do mundo. Mas é importante lembrar que, como todo animal, eles merecem respeito, cuidados e um ambiente adequado para viverem felizes e saudáveis. Antes de decidir adotar um Pitauro do Açúcar como animal de estimação, é fundamental pesquisar e entender suas necessidades, além de ir atrás de toda a documentação para adotar esse animalzinho legalmente. E se você gostou do vídeo, não se esqueça de curtir, compartilhar com seus amigos e se inscrever no canal. Isso ajuda muito para que possamos crescer e trazer mais vídeos incríveis.
e eu te vejo nas próximas aventuras pelas maravilhas selvagens. Até lá!